Gente, eu decidi hoje que vou cortar meu cabelo, ó, porque ele tá... Depois que eu tirei as tranças, ele ficou, sei lá, mais assimétrico que o normal. É, e aqui atrás tem um buraco. E, tipo, eu não consigo achar outra alternativa a não ser cortar. E, tipo, eu gosto de cortar o cabelo. Faz tempo que eu não corto. E aí eu não vou em salão especializado, nem nada disso. Vou no moço do salão ali, que já cortou meu cabelo antes e fez esse corte aqui. Vou colocar aqui pra vocês verem. E, tipo, foi um dos meus preferidos, mas é, conforme começou a crescer, não foi me agradando. Enfim, eu tirei as tranças esses dias. E aí, meu, o cabelo cai, a gente sabe que cai, caiu normal, mas, tipo assim, depois o pente não entrava e começou a cair uma quantidade mais absurda ainda de cabelo, então fez um buraco aqui atrás, entendeu? Então agora eu tô indo cortar, acabei de marcar, sei lá, faz uma hora que eu marquei, 2 horas que eu marquei, assim, eu sou dessas. Se quiser cortar hoje, você, por favor, me atenda hoje, aquelas. Enfim, aí eu vou mostrar o corte da Patrícia Avelino, maravilhosa, vou colocar aqui a base, e aí a gente vê se ele acerta, né? Geralmente ele acerta porque ele é bem bom, não tem essas frescuras de... Sei lá, não tem frescura, sabe? Eu não gosto de cabeleireiro que tem frescura e vem com aquele monte de termo técnico que eu não entendo. Fala minha língua, entendeu? Vamos facilitar. Aí ele facilita, eu gosto dele, é simples, direto. Eu não sei se eu vou conseguir gravar, mas se eu conseguir vai ser um sucesso, né? Então vamos lá, eu espero que recupere meu cabelo. Eu não sei se o fato... É, do cabelo ter botox, eu ter trançado, enfraqueceu muito, sabe? É possível. Ou o cabelo não estava tratado o suficiente. Então, agora a gente precisa resolver. Porque é um buraco aqui, eu não tenho interesse. Tipo assim, não é muito visível, sabe? Mas é tipo, bem aqui assim, e eu vou puxar e não tem cabelo, sabe assim? Tipo assim. Enfim, vamos lá. Ok, amigos. Não sei ainda o que sinto. Estou me achando estranha, com cara de que envelheci uns 10... Envelheci uns 10 anos. E aí agora eu vou chegar em casa e vou lavar pra ver qual que é, assim, a realidade das coisas, né? Porque agora aqui meu cabelo virou 4C. Então este é o cabelo no momento. E aí como ele cortou seco, a textura daqui tá muito diferente daqui, ó. Parece quando a raiz tá crescendo e as pontas estão lisas, sabe? E eu sou eu, ainda tô meio assim, não sei. Eu vou precisar finalizar pra ver o que acontece. Então agora eu vou lavar. E aí eu vou testar um shampoo da Maria Natureza que eu ganhei naquela minha caixa da Salon Line. Deixa eu ver se ainda tá aqui. Tá aqui. Esses aqui, ó. Pera. Esse aqui, ó. Eu ganhei o shampoo e o condicionador, aí eu vou testar esse aqui e vou finalizar com o creme que eu comprei também, que eu tava procurando e não estava achando. E aí eu já aproveito e já vejo se presta, né? Que é esse aqui, ó. Então vou lavar e oremos. Eu queria fazer também uma máscara natural com mel, alguma coisa assim. Mas tô preguiça, então eu vou usar esse daqui também. Eu não sou embaixadora Salon Line, tá, meninas? É que eu ganhei aquela caixa lá da promoção e aí veio um monte de produto que eu ainda não usei. Então, né, vamos usar, por favor. Ok, então sentei aqui porque a gente vai precisar finalizar este cabelo e agora é hora da verdade, não é mesmo? Eu acabei de lavar meu cabelo no tanque, aí usei esse shampoo aqui, que é de leite de coco, ele é transparente, não esperava por isso, esperava que ele fosse... ser mais hidratante, enfim, não que ele não seja. Usei o condicionador da mesma linha e essa máscara aqui. Que por incrível que pareça, é uma máscara de nutrição. Por incrível que pareça, eu achei esse condicionador mais concentrado que essa máscara, né? Então assim, enfim, agora é a hora da verdade. Meus amigos, agora é a hora da verdade. Gente, eu não sei porque o meu cabelo, não sei se foram as tranças que eu tirei enquanto eu estava de tranças, eu não estava cuidando do cabelo. Meu cabelo nunca foi tão seco, olha isso. Calma lá, calma lá. Um dos motivos que eu cortei o cabelo foi que ele estava difícil de desembaraçar, sabe? E aí agora eu passei o condicionador lá e tentei desembaraçar e eu ainda achei que essa parte aqui parece que está pedindo para ser cortada de vez no meu cabelo, porque não é possível. Esse aqui é novo, ó. Jesus, como assim? Já tá saindo. Ele é a base de óleo de abacate, óleo de semente de uva e vinagre de maçã.
É muito do cheiroso. Então, vou usar ele aqui para ver se ele ajuda a eu desembaraçar. É porque eu não filmei, eu tentando desembaraçar. Para vocês entenderem o que eu tô falando. Olha, o cabelo tava na toalha e já tá com essa aparência aqui, ó. Sequíssimo. Gente, como assim? Como assim, produção? Como assim? Aqui atrás, onde tá, tipo, mais natural, né? Ele tá um pouquinho mais amigável. Vou passar uma gelatininha aqui atrás porque eu quero que defina. De alguma forma eu quero que defina. E é besteira, né? Tipo, eu acho que cada um tem uma preferência. Se você gosta do seu cabelo mais sem definição, ótimo, excelente, você usa assim mesmo. Tem que fazer o que você quer. Mas eu não gosto, então eu vou definir, que a vida tem que ser assim, tem que fazer o que você quer. Na verdade, sim, a gente já faz muita coisa que a gente não quer, não é mesmo? Nós somos obrigados a fazer muita coisa que a gente não tem vontade. Então aqui está ok. E aí, aqui na frente, eu vou tentar passar só um pouquinho. Primeiro eu vou tentar desembaraçar, né? O desafio é esse. Agora, o outro desafio que a gente tem é organizar para ele secar direitinho, né? Então, vamos ver o que a gente vai fazer. Eu queria tentar deixar ele secar natural, porque eu acho que parte desse problema é que tá seco, etc. É, como fala? Dano mecânico, mas não é dano mecânico que fala. Enfim, é do secador, sabe? Porque eu usei muito secador enquanto eu tava de tranças. E eu gosto muito do efeito que secador dá, entendeu? Então tá um solzinho mais ou menos ali. Eu vou ficar no sol. E vamos ver o resultado. É isso, amigos. O que vocês acharam? Eu amei. E o creme também é excelente, né? Eu comecei a secar com o jato frio, né? Pra eu não ficar com tanto peso na consciência. Mas olha isso! Aqui ainda tá de duas cores, o cabelo tá precisando ser tingido. Mas eu vou ter que dar um tempo, né? Não posso simplesmente pegar e tingir porque o cabelo já tá meio debilitado e etc. Então, ó. O formatinho que eu queria tá um pouco menor do que o da foto que eu levei, mas tipo. Tudo bem, cabelo cresce. E eu amei, olha isso. Eu amei muito. Aí agora eu vou fingir que eu sei fazer maquiagem, fazer uma maquiagem pra postar a minha transformação no Instagram, né? Se você não me segue, por favor, obrigada. E é isso, eu gostei muito, gente. Agora, todos os vídeos que a gente fizer por aqui será com este cabelo novo. E é claro que daqui uma semana já me dá um ciricutico para começar a fazer coisas para ele crescer, né? Mas enfim, muito obrigada por ter assistido. Se inscreve no canal, dá uma passadinha lá no Instagram, que eu também tô sempre por lá, tá bom? E quem me segue no Instagram provavelmente vai ver primeiro, mas não tem problema, né? Somos todos amigos e irmãos. Muito obrigada, um beijo, até a próxima. Tchau!